O episódio de hoje tem o apoio Lens Club, diversão inteligente. Diga, meu nome é Eduardo Guerra, tô aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3 Dus e queria falar sobre um assunto aí que tá cada vez aparecendo mais em nossa comunidade aí, que é sobre o aluguel de jogos, né? Isso mesmo. É, a gente já tinha aí alguns lugares que trabalhavam com esse com essa ideia, né, de você ir lá, né, ao invés de você todos os jogos que você jogar você ter que comprar, né, você ir lá e alugar um jogo, então você pode levar ele para sua casa, jogar com a sua galera e depois você pega e devolve lá na loja, né? E aí de repente você pode ir lá e pegar um outro jogo, né, para conhecer. Então assim, muita gente reclama que o nosso hobby é muito caro, e realmente é, né, os jogos de tabuleiro, os modernos, assim como a galera gosta de chamar, né, eles têm uma produção mais caprichada, né, até mesmo em termos de gráfica, em termos de material, né, a questão das miniaturas enche o olho de todo mundo, a arte, né? Então assim, acaba sendo um hobby caro, principalmente se você quer colecionar e ter um monte de jogos na sua estante. E uma coisa é fato, quanto mais jogos você tem, menos você acaba jogando cada um deles. Por quê? Porque seu tempo para jogar, de certa forma, é limitado, né? E às vezes a pessoa, pô, mas eu, por exemplo, sou um jogador do tipo que gosta de conhecer jogos novos, gosto de estar sempre tendo contato com novas mecânicas, principalmente que eu, como vocês sabem, eu sou game designer, então gosto aí também de ficar vendo coisas diferentes, entendendo como as coisas são nos novos jogos, mesmo jogando um jogo que já tem a mesma mecânica de todos, né, ver como aquilo às vezes foi aplicado um pouquinho diferente e tal. Então eu gosto de estar sempre jogando jogos diferentes, né? Tem obviamente os jogos que eu gosto mais, que eu jogo com uma frequência maior, né? Mas gosto de estar vendo jogos diferentes. Isso tem preço, não é barato mesmo, né? E muita gente que tem esse perfil às vezes não consegue acompanhar, né? Ainda mais nesses tempos que estamos vivendo aí, né? Muita gente tendo redução, tendo que economizar, né? Tendo uma certa dificuldade e não quer, né? Por outro lado, a galera também está ficando em casa e que é algum tipo ali de diversão para jogar com a família, para jogar solo, para botar uma webcam na mesa e jogar com um amigo que está remoto, né? E aí nesse momento o aluguel de jogos ele vem como uma solução interessante aí. Por outro lado, também uma solução interessante para as luderias, né? Que muitas vezes elas, o forte delas não é a venda de jogos, apesar de muitas luderias terem, né, a venda de jogos, mas muitas luderias aí na verdade são restaurantes em que eles oferecem também o espaço para pessoas jogarem, sendo que os jogos ali são um chamariz, né, são um diferencial para que as pessoas frequentem aquele local, né, que elas vão lá às vezes comer um hambúrguer, comer uma pizza, né, ou o que é ali o foco ali daquele local, uma porção, né, tomar uma cerveja e tal, e confraternizar ali jogando, né, esse diferencial. Eu, por exemplo, né, quando eu estava lá em São José dos Campos, toda quarta-feira era o meu dia de ir na luderia, né, apesar de eu gostar de levar os meus jogos para lá, muita gente ia lá e jogava os jogos da luderia. Então fica aí como uma alternativa, né, para as luderias, agora que tá tudo fechado, né, mesmo aí às vezes na volta, né, às vezes não vai voltar com o mesmo movimento, né, às vezes o aluguel de jogos é uma alternativa muito interessante no meu ponto de vista, né, primeiro, dos jogadores terem uma forma de jogar jogos diferentes sem necessariamente ter que comprar eles, né? Tem muitos jogos que, por exemplo, às vezes você vai na luderia 2 horas, 3 horas ali, você não consegue aprender as regras e jogar, né? Aquele jogo que você tem que ir lá,
realmente pegar ele, estudar as regras, depois botar na mesa para explicar e tal. E aí, para esses jogos, às vezes o aluguel é até mais interessante do que ser um jogo que você está indo em algum lugar jogar, devido à complexidade ali das regras, né? E para as luderias também fica aí uma nova alternativa de um novo modelo, assim, digamos assim, de negócio que de repente pode até continuar depois que essa pandemia passar, né? Em que a pessoa ou tem uma assinatura mensal que ela pode ir trocando os jogos, ou ela tem ali um. Ela tem uma. Ela paga, aluga o jogo, depois troca, ou sei lá, né? Tem várias formas aí de fazer. Né? E aí aproveito para citar aqui a Lens, que apoia o nosso canal, que está começando aí com essa questão do aluguel de jogos. Então vai ter aí, ó, na descrição aí vai ter mais detalhes, aí vai ter link com mais detalhes para você saber mais sobre esse aluguel de jogos aí da Lens. Certo, galera? Então é isso daí, né? Fiquem em casa aí aqueles que podem. Né? Vamos tomar cuidado, né? Até mesmo aí os gastos aí, gastem com juízo, usem os jogos de tabuleiro para manter a sua sanidade mental, né? E quem sabe o aluguel de jogos não pode ser uma alternativa interessante para você jogador ou para você que tem um negócio de jogos de tabuleiro nestes tempos incertos. Certo, galera? É isso daí. Um abração, até o próximo vídeo. We'll be right back.